Moda de aniversariantes, Carioca Júnior. E na sequência, tem o som do DJ Alan Z, esse é o Carioca Clube. A maior, a mais tradicional balada de suco do planeta. Pelo menos sai da sua boca. Você me deixa louco quando tira toda a sua roupa. Um estando longe, consegui me provocar. Mandando mensagem no meu celular. E quando estamos frente a frente, sempre consegue me dominar. Sempre me dominar. E parabéns pra vocês dessa data querida.